Fala galera, beleza? JBJ pra trazer mais um vídeo agora. Vocês, os espectadores, é mais um videozinho da série A Sessão de Noob, cara. Tamo aqui mais uma vez. Peço desculpas, eu tô rouco, cara. Tomei um choque térmico aí, como chamam, né? Que basicamente aí você chega, sai do sol aí quente aí. E. Calma, cai aqui nessa. Calma aí, vamos entrar logo aqui, galera. Que hoje eu vou falar pra vocês do kit, falar tudo pra vocês aqui, mas a gente vamos só explicar uma. Puta que pariu, velho, já morri aqui, os caras vão me rever com certeza. Esse mapa aqui é bem bacana, aliás, esse mapa aqui é o Guilin Peaks, ou Serra de Guilin, pra quem tem o jogo em português, da DLC China Rising, parceiro, a sessão chinesa. Então vamos lá. Tomei um choque térmicozão aí, que é o quê? Você chega, você tá no sol quente o dia inteiro, porra, tá ali naquele sol quente, calma, toma, filhão. Nossa senhora, velho, toma. Hoje já tive 3 ventão, filhão. Isso aí foi o kit pedido pelo parceiro. Ó, os caras gazona, bem de boa, ó. Calma, dá aquela recarregada. E aí, isso é choque térmico, então, sai, tá naquele calorzão e você sai do sol, quente, cabeça quente, tudo e pum, toma aquela água gelada, alguma coisa gelada. Aí eu peguei e saí do solzão, tava o dia inteiro no sol, quentaço mesmo. Porra, cheguei em casa, mano, aquele calor do caralho. Aquele sol de 40 graus na cabeça do Rio de Janeiro, toma, só na perninha. Larguei um copão de água pra dentro, mano, geladaço, congelado. Me fudi, mano, tive febre pra caralho aí, ó. Tive febre, tô rouco agora. Mas é isso aí, vamos que vamos aqui, ó, continuar gravando de boa. Então não façam isso, tá aí o conselho do Jay Bilson pra vocês, mano. Não... Calma. Quando sair... O cara tá bem aqui, ó, sabia, velho. Tava ligado já nisso há muito tempo já, ó. Ah lá. Porra, eu tô perdidinho com esse cara. Tô vendo ele tempão no mapa ali, tá, porra, fazendo isso, fazendo aquilo. Cara, esse cara tá atrás, tá aí em cima, tá embaixo, ó, o cara. Lá atrás, lá, ó. Eu vou nem atrás desse maluco, não. Eu vou nem atrás desse maluco, não, mano. Vou pegar essa motinha aqui já, ó. Deixa quieto que esse maluco vai morrer. Ai, meu Deus. Quase que ele mata com a granada, ó. Sobe aí, galera, sobe aí. Vai subir, não? Então eu vou solo mesmo, mano. Então não façam isso. Então vamos lá, galera. Falar sobre o kit de hoje aqui, ó. Entra aí, ô corno. Então, beleza. Hoje o kit é a Scaragá, galera. Porra, mas o cara, ele passou um kit. Vamos conversar sobre isso aqui um pouco aqui agora, que é até bom pra explicar um pouco a respeito do intuito da série. Vou parar aqui antes, galera. Por quê? Porque aí os caras não veem minha moto, entendeu? Vê a moto vazia chegando assim, ó. E você, é bom sempre frear o veículo antes de parar. Ó, nossa senhora. Deu um dano nice, deu um dano nice. Ó, ah, pensei que ele ia botar a cara aqui, ó. Botou a cara ali. Joga o pacotão. Calma. Calma. É sempre bom separar a moto antes e deixar ela parada. Porque se você deixa ela em movimento, os outros veem que alguém chegou. Porque vê no mapa uma moto vazia em movimento, já sabe que alguém... Qualquer veículo, né? Já sabe que alguém chegou com um veículozinho, largou o veículo pra entrar na flag. Então tá tranquilo, ó. Nossa senhora, calma de saber. Então, cara, vamos falar sobre esse kit hoje. O cara pediu pra eu colocar uma mira AKOG, filhão. Porra, mira AKOG, é heavy barrel, empunhadora tática. É, aí ele falou o nome do kit. Se errar o primeiro tiro, morreu. Porra, mandou até botar Marisleg com mira 40x, velho. Então vamos lá, galera, ó. Tô com a Marisleg aqui, vocês podem ver, mira 3x. O M320, ele pediu também. Mas vamos lá, o que eu posso dizer? Essa série aqui, galera, como eu já tinha dito pra vocês, não é tipo um Troll Day, não é um Destruindo o KD do JB, não é Hardcore ao Extremo. É uma série que eu realmente quero kit legal pra você jogar. Aí vamos lá, aí que entra a grande questão. Vai ter gente falando, ah, mas é um kit bom, os caras gato, tal, com isso, com aquilo, tal. Mas, pô, o cara pediu pra botar quarentona numa Marisleg. Fala sério, quem usa Marisleg com mira 40x? Isso aí é mais pra zoar mesmo, pra ver eu jogando com uma... Ai... Com uma mira zoada no bagulho, velho. Mas o intuito da série não é essa, galera. Não é esse, galera. Eu vou voltar com, talvez aí com uma série dessa, assim. Eu não ligo. Não ligo pra cadê, não ligo nada. Não ligo pra esse negócio de jogar com arma zoada. Eu tô aqui só esperando pra encher meu M320, filhão. Eu não ligo pra jogar com arma zoada. Não ligo pra cadê, nada disso. Mas essa série aqui em si é pra... Ó, o cara tirou o pacote, me fudeu. Eu tô aqui que nem um trouxão aqui, ó. Que nem um palhaço. E o cara arrancou o pacote, ó, o pacote dele aqui, ó. Então essa série não é pra isso. Não é o intuito da série zoar, botar kit zoado. Só porra pra lá, 5 M320 aqui, 5 granadas já tá bom já. Beleza, galera? Vou trazer uma série, provavelmente um Destruindo o KD, alguma coisa do tipo assim. Pra vocês poderem escolher arma zoada pro JB jogar na rage aí, ó. Que nem eu fazia no Hardcore Extreme, mas essa aqui não. O intuito dessa série aqui é uma arma legal, pá. Então eu botei a Marisleg, a Marisleg com mira 3x. E a Scaragá. Eu tirei essa AKOG, eu acho que era a AKOG que ele tinha pedido, era alguma mira de aproximação. Tirei Heavy Barrel, porque, porra, vai ficar escroto de recoil isso aqui, velho. Um empunhador a taxa com Heavy Barrel e ainda mira de aproximação vai ficar muito recoil. Então eu botei a mirinhazinha aqui, a Reflex. Calma. Viu o maluco bem ali, ó. Já entrou no Paranauê, ó, safadão. Safadones. Coloquei, então, a mirinha Reflex. E coloquei, então, de volta aí, ó, filhão. E a Flashbank também, ó, ele pediu, ó. Aliás, já tinha esquecido, ó. Eita porra, quase que eu não mato, hein.
Quase que eu não mato. Botei reflexinha e tirei esse heavy barrel aí que o parceiro pediu. Heavy barrel na escaragata, pelo amor de Deus, velho. É coisa de maluco. Então, tá tranquilo, filho. Vamos por aqui agora, ó. Tô tomando até aqui já o meu... Calma. Tomando aqui já o meu... Minha posição aqui já. Então agora a gente avança. Agora a gente avança. Agora que a gente viu que tá tudo de boa. Vamos dando aquela... avançada, meu querido. Ó, a flag tá virando pra nós. Tá tudo tranquilo aqui. Tudo de boa. O parceiro tá achando que vai me matar aqui. Mal saber ele que tem 30 malucos. 30 malucos, não tem só eu. Ó, a galerinha aqui, galera. Ó. Porra, tem que me acostumar com essa arma ainda, galera. Antigamente eu jogava bastante com ela. Toma, entre eles então aí. Antigamente eu jogava bastante com ela, eu tava ligado nas manhas, fazia tudo bem. Pô, segurava o recorde dela, matava rapidinho com ela. Tem que me reacostumar aí, pelo visto, cara. Faz tempo que eu não. Faz tempo que eu não jogo com essa arma aqui. Então. Ó, o bonecão ali, ó. Calma. Vai que cola. Já meto logo o M320, filhão. É de grátis mesmo, daqui a pouco eu pego outro aí, ó. Deixa esse comedião ir embora. A gente vai se preocupar com outra coisa aqui, ó. Vai se preocupar com o seguinte, ó. Ó ele voltando, ó. Isso aí você vai tomar. Nossa senhora, velho. Puta que pariu. Triple kill, galera. Triple kill, mano. É o triple kill do JB Sniper de M320 no helicóptero, filhão. Puta que pariu, mano. Aí, ó. Quem diz que M320 é coisa de noob, mano, pô, fala sério, velho. Tipo, tu usar isso no Domination e tal, até que vai, beleza. Nego quer chorar, quer craiar, ó, já me botaram como alvo prioritário, galera. Alvo roetário. Alvo ruê. Então, pô, tu jogar com isso no Domination, tudo bem, pô. Mas, pô, no Conquest, o engenheiro tem Small, RPG, a porra toda, pô, várias vantagens aí. E tu não pode usar o M320, mano, que não é nem tão forte assim, ó. Já joga logo o pacotão aqui, ó. Bota essa Claymore aqui. Ia botar só de brinks, mas deixa pra lá. Tá tranquilo. Vamos pegar só as munições aqui, ó. Então, pô, o engenheiro tem RPG, a porra toda aí pra ajudar. Sniper e suporte tem C4, que destrói veículo aí rapidão. Pô, tu com M320, você é noob por quê? Me fala aí. 11/0, hein, galera. Tudo bem que no Domination aí, porra, nego chorar é até compreensível um pouco, né? Porque não tem veículo e tal. Mas, pô, e aqueles malucos que em Loki que usa RPG, Small... Essa porra aí é MBT LAL, eles não são noob, né? Mas o cara que usa o M320, ele é noob, né? Porra, recarrega logo aí. Aí, porra, seis missãozão. Tô usando o perk pack aqui de granadeiro, né? Claro. Ó, ó o maluco vindo aqui na frente, galera. Olha aqui, ó. Porra, meu Deus do céu, errei tiro pra caralho, mano. É, foi bem que ele falou, ó. Nem precisa ser o kit do jeito que você falou pra você tá certo, ó. Realmente, errou o primeiro tiro e já era, filhão. Errei o primeiro tiro, mano. Puta que pariu, velho. Que merda, mano. Mas tá tranquilo. Vamos rushando aqui, ó. Pelo cantinho. Esse mapa é muito bacana pra se jogar de infantaria, velho. Porra, essa arma é muito boa, mano. Pelo amor de Deus, galera. Essa arma aqui é muito boa, velho. Ó, joga uma flashbang lá, ó. Dá aquela bangada nos bonecos. Ó o boneco aqui, ó. Ele tá ligado em mim, ó. Já banga ele. Vai ficar perdido, ó. Sabe o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Aí tu já pega e larga o dedo nele, ó. Será que ele tem 30? Opa! Tô com o alvo... Ah, alvo prioritário é foda. Acho que ela já te viu, ó. 14/0, galera. 14/0, começamos bem aqui, ó, dando aquela mitadinha de leve aqui. 14/0, tá tranquilo, ó. Calma, vamos ver onde os bonecos vão nascer agora. Vamos ver onde os bonecos estão agora. Ah, mano, cara, é a lei de Murphy, velho. É a lei dos Smurfs, como diz Zig. Puta que pariu, mano. Você, porra, você tá um tempão sem morrer. 14/0. Aí tu morre a primeira, aí tu vai e morre a segunda seguida, depois morre a terceira seguida e vai morrendo, entendeu? Isso aí vocês devem estar pensando, não é isso que a lei dos Smurfs que fala, não, mas isso também se aplica, pô. É que se uma coisa tem que acontecer, ela vai acontecer, não tem jeito, entendeu? Mas ele geralmente fala, tipo assim, você tá olhando pra um lugar há 30 anos, 30 anos olhando pra ali, quando tu dá aquela paradinha de nada pra olhar pra outro lado, aparece um cara dali, tá ligado? Ou então tu tá um tempão sem recarregar, quando tu vai recarregar, nossa senhora, essa arma é uma delícia, mano, aí quando tu vai recarregar, olha essa porra, meu Deus do céu, velho, aí quando tu vai recarregar, aparece um cara, tipo, 30 anos ali sem recarregar, quando tu resolve recarregar, aparece um boneco. Calma, Xabê, fica tranquilo. Rila primeiro. Deixa os bonecos vir. E você fica tranquilo. Você fica de boa, pô. Fica aí, ó, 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 ó. Nossa senhora, velho. Deixa eu meter o M320 aqui, filhão. Mataram todo mundo, galera. Mataram todo mundo. E é. Meti a cara ali pra meter o M320. Deu muito certo, não. Mataram todo mundo, ó. Ainda bem aqui pra cima aqui, ó. Calma. Tá tranquilo, o maluco aqui na frente. Já ia sair fudido já. Morreu rapidinho. Entendeu? Foi porra nenhuma. Tá de suportão, né? Suportão nós brinca muito, ó. Suportão nós fica muito feliz, ó. Joga o pacotão dele, ó. Pega pelo menos mais um M320 aqui, ó, pra ficar tranquilo. Tomando um cafezinho aqui, ó. Dando uma golada no café. E é isso aí, mano. Porra. Pegamos aí a muniçãozinha do M320 aqui, ó. 40mm da granada lá. E vambora, filhão. Pra bravo agora.
que não pode parar, cara. E mais uma vez aí eu vou trazer pra vocês aí a sessão de noob sem corte. Calma. Mas provavelmente essa partida aqui eu não vou jogar até o final não, velho. Porque, porra, realmente aí vai ficar uma partida muito grande. Ó o boneco lá embaixo lá. Calma. Beleza, deixa eu saber. Tá tranquilo. Eu não gosto muito dessa arma, não. Vocês sabem que eu não sou muito da Mario Lag, não. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Não tinha nem como. Tentei dar aquela deitadinha, aquele peixinho. Esse peixinho aí funciona bem. Porra, né? Eu tinha que ver isso na época do BF2, mano. BF2 era do Findiving mesmo. Tiveram até que fazer uma atualização pro jogo. O jogo de 1.0 se tornou 1.3 primeiro, se eu não me engano. E depois se tornou 1.5. BF2 1.5. 1.5 atualização 1.5, você não podia mais fazer esse peixinho, velho. Pô, porque o bagulho era OP, mano. O nego não te acertava, velho. Não acertava de jeito nenhum. A maioria dos servidores proibia isso. Se você fizesse isso, você tomava ban do server. Ai, calma. Calma. Tu ficava pulando que nem um retardado na frente do maluco e o maluco não te matava. Joga uma flash. Ah, errei a flash. Ah, mano, errei a flash. Nossa senhora, mano. Que merda, JB. Ia mandar uma flash ali, porra, me banguei. Me prendi. Fiquei todo na merda, velho. Pô, fiquei fudido legal ali mesmo. Fiquei... Nossa senhora. Tá tranquilo, mano. Porra, então esse Dolphin Diving, o pessoal chama de Dolphin Diving, que é golfinho, né? É mergulho do golfinho, basicamente. Vamos dizer assim, ó. Joga já uma flashbang. Ó, dá aquela bangada. Vamos entrar agora com tudo, filho. Ai, meu Deus do céu. Não deu certo não, galera. Deu certo não, galera. O cara me matou. O cara não foi bangado, mano. Pô, o cara tava de escudo. Será que o escudo dele que cancelou o bang, mano? Não, não foi não, mano. Porra. Tá tranquilo, deixa eu ver. Calma. Calma. Ô, mano, faz isso não, velho. Como é que tu fica deitadinho na cachoeira? Porra, parece que tá escondidão. Eu olhei, cara, esse maluco aqui tá escondido, hein. Ah, eu nasço com você. Porra, velho, eu nasço contigo pra tomar tiro, mano. Fala sério, velho. Não viaja não, mano. Pelo amor de Deus, se esconde melhor nessa porra aí, mano. Dá certo com esse boneco aqui, ó. Calma. Dá certo com esse boneco aqui que ele... Ó. Esses caras já estão entrando. Ó. Calma. Calma. Vamos ver se a gente consegue acertar no 320, ó. Não, não acertou não, hein. Ó, os caras devem estar com aquela power regalar, mano. Vem. Vem, seu vacilão. Eita porra, fodeu, galera. Ai, deu merda, galera. Deu ruim. Ai, meu Deus. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Errei tudo quanto é tiro, cara. Porra, tá difícil, galera. Tá difícil. 89 de assist. O cara que morreu aqui agora provavelmente não é médico, porque não me reviveu. Tranquilo, tá difícil. Tá difícil, mas nosso KD tá de boa aqui. Tá tranquilo. Mas não tá fácil, não. Meu Deus do céu, olha essa porra, galera. Essa arma aqui, quando tu para pra matar os caras, mano. Quando tu para pra dar tiro mesmo, mano. Porra, tudo. Ah, que é isso, rapaz? Muito, muito caro, muito caro. Deixa eu saber. Tenta jogar do jeito que você tava jogando antes, meu querido. Joga não, porra. Na sabedoria, essas coisas. O ping não tá tão alto, não. Tá tranquilo. Mas pra quem não sabe aí, pensou que o servidor era BR, né? Não, é gringo. O ping tá tranquilo até, ó, o cara aqui dentro. Eita, porra, de bro. Dibrou o mano J. Wilson. Ai, meu Deus. Deu ruim. Dibra. Mataram o outro. Matei um e mataram o outro. Ganhei aqui o do outro também, tá tranquilo. Entra aqui, ó. Aqui vai ficar de boa. Ó o cara vindo aí, galera. Ó o cara vindo aí, galera. É, essa arma aqui não é uma boa você meter um pré-fire, não. Tentei meter um pré-fire ali e me fudir. Porque ela tem pouca bala, ó. Vai. Ai, meu Deus. Vamos entrar por onde? Por aqui ou por ali? Ai, meu Deus. Ah, viu? Ali, ó. Lei dos Smurf, velho. Lei dos Smurf. Tudo bem que tava olhando pros dois lados. Mas por que ele não apareceu quando eu tava... Porra, com um olho na esquerda. Ele apareceu quando tava com o olho na direita. Entendeu? É isso aí, filhão. Lei dos Smurf. Não tem como não, filho. Vamos nessa lá que os malucos já estão achando que vão tomar. Vou pegar essa porra aqui, ó. O viado vai pegar na minha frente. Beleza. Espero que você saiba usar essa porra, hein. Senão eu vou ficar pistola... Ai, meu Deus do céu. Corre, JB. Calma. Calma. Deixa meu time dar uma limpada ali primeiro. Ver como que tá a situação. Situation. Tá tranquilo. Agora a gente mete o pé. Mete o pé por aqui, por trás aqui, ó. Vamos lá pra Bravo lá, ó, filhão. Vamos lá pra Bravo de novo, que a gente tá ciclando meio que essa... Ô, porra, vamos pra Bravo, caralho, filhão. Pra Bravo, porra nenhuma, mano. Ó, o que eu vou fazer aqui, ó. Aqui, ó. Pra Bravo? Bravo, porra nenhuma, filhão. Ó. Pra quem não sabe, quando você tá com um perk de granadeiro, se você usa isso aqui, ó, isso aqui também vem com mais munição. Olha lá, galera. 30 granadas de prazer, filhão. Puro prazer. Foi dois já. Ai, meu Deus, o cara do meu lado aqui. Puro prazer. 30 granadas de puro prazer, mano. Calma. Calma. Ah, mano, vambora, vambora. Por aqui. Pelo cantinho. Beleza. Ó. Dá uma mole mesmo, seu boneco. Pô, esse bagulho aqui é muito da hora, mano, jogar com isso aqui, velho. Ó, tem gente ali.
calma, dá aquela recarregada. Aí, mano, dispensa caralho, também já deu. Tá igual o Rambo, mano. Largou a granada pra tudo quanto é lado. Ainda tem 15 ainda, meu querido. Tem um maluco ali atrás, ó. É, ruim, hein? O cara não morreu, o cara tá morto sem dúvida. Possível. Aí. 9 granadas ainda, galera. Quase 10 granadas ainda, mano. Pra largar o dedo nesses vagabundos. Vai. Aqui, ó. Larga o dedo. Ai, meu Deus, tô me matando. Eita porra, tu é forte, hein, viado? Caralho, mano. 77 life. Eita, o cara meteu um John Cena ali, mano. Porra. Calma. Bora, saber. Bora. O cara meteu um John Cena ali, mano. Porra. Por aqui. Fui revivido, tá tranquilo. Joga uma granada de luz pra ver se vai. Ó, não deu hitmark, é porque você não cegou o cara. Só cega o cara se dá hitmark, filhão. E dependendo do hitmark, você vai ver se cegou bastante ou se cegou pouco. Se aquele hitmarkzinho meio xoxo, pequenininho, tu já sabe que o cara foi cegado um pouquinho. Ó. Calma. O cara mandou um bantzão de lá, ó. Mano, tô perdido aqui, ó. Quadriciclo aqui na minha frente. Tô meio perdido, mano. Ó. Essa arma ela é boa pra isso, pra matar distâncias assim, ó. Meio grandes. Pra isso que essa descarga é boa. Pegar o cara meio longe assim, ó. O cara aqui na frente aqui, galera. Ah, tem muito cara, mano. Tem muito cara. Tô perdido. Calma, XP. Destrói essa porra primeiro. Meus amigos vêm por aqui, não dá ruim pro lado deles. Tem cara em tudo quanto é lado, mano. Ó, lá, aqui. Vamos pegar esse aqui primeiro. Ai, meu Deus do céu, XP. Como que você começa a atirar no cara se você não sabe se você vai matar ele, velho? Beleza. Tem outro ali em cima que eu já vi. Tem esse aqui embaixo aqui. Esse aqui tá muito fodido, velho. Tomou um head de escaragal, você já tá muito na merda. Você tá pronto pra morrer já, mano. Tá na merda, mas merda mesmo. Pertinho de morrer, filhão. Vamos, vai, XP. Ó, meu time tá estuprando, mano. Meu time tá estuprador hoje, hein, filhão. 230 tickets. Ai, meu Deus. Ai. Corre. Ai. Corre, porra. Ó o cara lá em cima lá, galera. Dois bonecos. Deixa quieto. Vou trocar tiro com eles não, mano. Vou aproveitar porque só tentar atirar naquele maluco lá de cima, porra. Não vão matar os caras, tá longe, tá meio longe. Tem chance de não matar e só vamos botar no mapa. Calma. Fica tranquilo, XP. Fica tranquilo. Dando aquela avançadinha. Beleza. Ó. Vamos por aqui, pelo outro lado. Daquela de brada, tem um parceiro ali como alvo prioritário. Alvo roetário. Se foda ele, mano. Antes ele do que eu. Cadê, mano? Cadê esse boneco? Cadê? Opa! Tem boneco aqui em cima, hein? Calma. Dá aquela recarregada. Sempre bom você recarregar, filhão. Achou um pacote de munição? Não pense duas vezes não, mano. Recarrega bastante, ó. Cadê? Vamos roubar. Ai, meu Deus. Porra, mano. Acertei na mente do cara, mano. Olha lá, 50, tô falando pra vocês. Um tiro na cabeça, 51. Ou seja, dois tiros na cabeça, tu matou o cara. Igual a DMR essa porra, praticamente. Praticamente é uma DMR isso aqui, velho. Pelo amor de Deus, mano. Dependendo da distância, tem que ser dois na cabeça e um no corpo. Mas qualquer distância, mano. Pode ser um quilômetro. Se tu acertar dois na cabeça e um no corpo, tu mata o cara. Fechado. Tem nem discussão. Eu não vou atirar no cara agora. Tá meio longe. Desperdício de tempo. Então, vou ficar por aqui. Vamos ver se vai vir algum boneco pra cá, do meu time me ajudar. Já tem um boneco. Agora a gente até tenta. Ai, meu Deus, deu ruim. 12 de life, galera. Tô na merda, galera. Olha quanto cara lá, mano. Pelo amor de Deus, para de atirar, viado. Para de atirar, viado. E o cara tá de Phantom Bomb. E eu tô de Marisleg, filhão. Você tá de Phantom Bomb, eu tô de Perna da Maria. Ai, meu Deus. Toma. Ai, meu Deus. Ai. Calma. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Como que esse cara ainda conseguiu matar? Jacogona, ó. Jacog devia estar com uma visão boa, hein, filhão. Devia estar com uma visão nice do JB, hein? Ó, vai reviver o parceiro lá que eu matei, ó. Ah! Toma, seu babaca! Toma, seu boneco! Vai, JB. Mata tudo. Mata a porra toda, filhão. Calma. Eita porra. Calma. Injured. Parceiro se machucou, mano. Soldado ferido. Soldado abatido. Ai, meu Deus. Volta. Volta. Ó, vai, recarrega, JB. Recarrega. Vai com cuidado, filhão. Vai com cuidado. Calma. Eita porra, me bangaram. O feitiço, toma de volta. Feitiço vai virar contra o feiticeiro. Toma de volta, filhão. Segura de volta. Olha o boneco aqui, mano. Tá achando que ninguém... Ele tá achando que ele é um assassino invisível, ele. Ele tá achando que ele é um assassino invisível. Deixa ele. Ó, já dá aquela bangada na moral também, ó. Ai, meu Deus. Opa. Calma aí que agora a gente vai brincar um pouco. Ai, caralho. Ó, não faz bando de pipi perto de mim, não, mano. Esse pipi perto de mim eu já viro que nem um retardado te atirando. Se for hardcore, eu te mato, não tô nem aí, mano. Vamos dar aquela sniper aqui, ó. Ah, eu vou sniper. Tem que meter as sniper no meio do vídeo, filhão. Ó. Toma. Toma, comedião. AMR2 CQB. Valeu. Valeu. Quem que vai usar uma porra de um rifle antimaterial em CQB? Beleza. Valeu. Porra, fala sério, Dice. Ninguém vai utilizar um rifle desses
Em CQB, o que é CQB? É Close Quarter Battle. É, basicamente é. É batalha em lugar fechado, sei lá, Close Quarter é o que mesmo? Close Quarter? É quarteirão fechado. Close Quarter é combate de curta distância, basicamente. Toma. Ah, mano, pelo amor de Deus. Só deu pra dar sniper dois caras, mano. Não acredito, mas tá tranquilo. Tá tranquilo, deixa esse boneco pra lá. O cadezinho não tá tão ruim assim, não. Tá de boa, o cadê tá maneiro, pra ser sincero. Deixa esse boneco, vamos nascer aqui aonde agora? Vamos ver. É, vou nascer aqui mesmo, né? Tá tranquilo. E é isso aí, velho. Ó, 40 tickets pra acabar a partida. E é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, galera. Se gostou, deixa seu like aí, seu favorito. O que você quiser fazer pra dar aquela força pro seu mano Jay Bilson, já vai estar ajudando muito. Nossa senhora, velho. Esse cara agora deve ter passado mal comigo. O que você quiser fazer pra dar aquela força aí pro seu mano Jay Bilson, já vai estar ajudando muito mesmo. Só ter assistido esse vídeo já é uma grande ajuda. Eu já fico muito grato. E acabou que o vídeo foi a partida completa, hein? Porra, peguei uma partida do início até o fim, galera. Uma coisa que raramente eu faço aqui numa sessão de um noob. Mas consegui pegar a partida inteira, porque não ficou tão grande. E me fudi, tomei no popote aqui. Próxima barra não é resort, não. Vou jogar, infelizmente, 36/11. Cadezinho acima de 3 aí. Não, 36/12. Acabei de morrer de novo. Então, cadezinho de 3 fechadíssimo. 36/12, cadezinho de 3. E é isso. Se você quiser montar um PC, não esquece de conferir os links da descrição. Estúdio PC, meu parceiro. Melhor preço, melhor atendimento. Aí, matei mais um, ó. Mata mais um. Mata mais dois. Mais um agora. Mata mais um pra caso eu morra, garantir o cadê de 3. Vai. Mata esse boneco aí. Ah, acabou, filhão. Então o cadê ficou até acima de 3, filhão. E tá aí fazendo a T-Pack, eu juro. Eu juro que eu não sabia que eu ia aparecer, mano. Eu pensei, porra, eu tô aqui nesse centrão aqui, ó. Tentar fazer a T-Pack, só que, ó, pulando agora, T-Pack. Tá ali no cantinho ali fazendo T-Pack. Eu pensei, vou dar uns pulinhos aqui, vai que eu apareço no T-Pack. É isso aí. Você vai montar um PC, cara. Estúdio PC. No link, os links da descrição que vocês vão ver é o site e o canal deles. No canal deles vocês acompanham montagem de PC, os PCs que eles montam, as coisas assim. E que eles vendem, as coisas que eles vendem, que eles postam lá, montagem, manutenção, essas coisas. Tecnologia e tudo mais. E no site, o preço dos PCs. E o PC que você quer montar, obviamente. O PC que você vai querer comprar, né? Então confere lá que vale muito a pena, beleza? Segue o JB também nas redes sociais. Eu raramente peço isso, mas é importante. Se você, ainda mais se você acompanha a série Wasteland aí. Sempre posto mais exclusividades lá. E é isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Aquele abraço. Oi.